Olá, eu sou Thiago de Moraes e você está no TMN Coin. Hoje eu venho apresentar para vocês este CD, Machu Picchu, Flautas Andinas, Peru, uma trilha inca. É um CD instrumental, né, que é tocada pelas flautas andinas, né, que foram as primeiras civilizações daqui da América. São essas músicas que você está ouvindo aí no fundo, tá? De fundo aí. Então, né, é todo instrumental, tá? Esse CD aqui pode ser utilizado também, né, quando o professor de história, né, explica para os alunos as primeiras civilizações, né, da América, né, os incas, maias e astecas, né? Então esse é a trilha inca, né? Faz do Machu Picchu, né, no Peru, né? Então é bem legal, né? Esse CD aqui traz 14 músicas, tá? Eu não vou lê-los porque eu não sei ler em língua, né, em outra língua, né? Mas vou colocar aqui para vocês tentarem ver aqui o nome das músicas. Né? Então é bem legal, tá? Bem legalzinho, tá? Dá pra quando colocar, né? Pra quando está explicando pro aluno, colocar com música de fundo da aula, né? Eu já faço isso quando dou aula aqui, né? Os alunos do sexto ano, quando dou aula de reforço, né? Os alunos do sexto ano, sexto, sétimo ano, né? Que é ensinado essa matéria por aqui. Eu coloco essa música de fundo, né? Né? Também é bom, né? Pra quando, né, estiver estressado aí, né? Com a pessoa que está muito estressada, né? Colocar essa música, ficar no seu quarto, no seu momento, sozinho, né? Fechar os olhos, né? Ficar zen naquele momento, só você e você mesmo, entendeu? Né? Esquecer um pouco do mundo, né? Ficar concentrado ali, fechar os olhos, ficar, né, meditando, né? Não sei, alguma coisa assim. Nossa, muito bom, ó, escuta. Essa é só uma das músicas, tá? Eu vou avançar um pouquinho aqui, para vocês conhecerem um pouco das outras. Terceira música.
Então, essas e outras canções, né? Essas e outros sons instrumentais, né? Você encontra nesse CD aqui de trilha inca, né? Do Machu Picchu, Peru. Espero que vocês tenham gostado deste vídeo. Muito obrigado pela sua companhia. Eu sou Thiago de Moraes, de Angra dos Reis, para o canal TMN.